E aí vem o time do Palmeiras, olha o Felipe. Tentou passar pela marcação, chegando ali no lance o Maico. Entrou no primeiro tempo no lugar do Maurício, saiu contundido, foi a mudança do técnico Farraga por contusão. Número 13, Maico. Número 13, Maico é volante. Ele jogou na base do Paraná Clube, depois foi para a base do Curitiba. Marquinhos Santos, o que dá agora para o técnico trabalhar fazendo esses momentos da partida? Os finais da partida, um placar elástico, aqui, se você quiser, que aproveitou bem os nossos erros aí, é procurar posicionar melhor no meio e dar uma saída com um pouco mais de qualidade. E é um jogador que bate bem na bola, principalmente de fora da área, para ver se consegue finalizar com mais qualidade a gol. E esse jogador? É o Maicão.